Muy bien, voy a presentar a los ponentes del día de hoy. Disculpen mi portugués, pero voy a tratar de presentarlos en portugués. Paloma é uma mulher cis, na parteira profissional, treinada pelo programa de formação de parteiras da Associação de Parteiras do Texas e certificada através do Registro Norte-Americano de Parteiras. En 2007. Ella practicó como partera comunitaria atendiendo partos domiciliares, no Distrito Federal, por 9 años. Como ciudadana brasileira y canadiense, Paloma tem navegando pelas diferenças e semelhanças das prácticas de partería en diferentes ambientes y culturas. Ella es vicepresidenta da REUNA, Rede pela Humanização do Parto e Nascimento, desde 2017. Ela se juntou à equipe de BIDM em 2021. Atualmente, ela está terminando sua graduação em Saúde Global na Universidade de Huron, onde recebeu uma bolsa de pesquisa para trabalhar como parteiras tradicionais da Amazônia brasileira. Socorro, Maria do Socorro Rodrigues, é uma parteira tradicional de terceira geração da comunidade ribeirinha do Macacuri, do município de Tefé, na região de Altos Silomões. Ela é presidente da Associação de Parteiras Tradicionais Algodão Rosso do Estado do Amazonas. Socorro e sua falecida mãe têm sido ativas na defesa dos direitos das mulheres gestantes na sua região durante várias décadas. Desculpe uma vez mais. E a sala é tua, Paloma. Muito obrigada, Susana. Muchas gracias. Thank you. Bom dia, boa tarde, boa noite a todas, a todos e a todos. Hello. Buenos dias, buenas tardes a todas e a todos. Bueno, entonces vamos a empezar la presentación del día de hoy. Con mucho gusto estoy aquí con ustedes para hacer esta presentación. Hoy, y ahí vamos a comenzar nuestra presentación. Muito obrigado, estoy muy feliz de estar aquí podiendo hacer esta presentación sobre este trabajo. Primeramente, yo gustaría de comenzar aquí. Como a gente começa em geral as apresentações no Canadá, falando sobre as questões de território, mas eu gostaria de colocar também nessa questão do território e da relação com a colonialidade e os povos originários, a questão de posicionalidade, que é uma questão muito importante e relativa também a essa questão da decolonialidade, da nossa abordagem decolonial. Então, eu gostaria de me colocar como uma mulher cis brasileira, naturalizada canadense. No Brasil, eu sou considerada branca, mas na América do Norte, eu sou racializada como latina. E nisso eu tenho uma relação com o território que eu habito nesse momento no Canadá, que é um território dos povos originários Anishinaabe, Haudenosaunee, Lenapeuac e Atirandan, e esses territórios estão conectados a tratados feitos com os ingleses, o Tratado de London Township e Sombra de 1796, e o Prato de uma Colher Covenant Wampum, que é um outro tratado. Eu queria que a Socorro ela abrisse um pouco a câmera dela nesse momento também para falar um pouco da onde ela é como mulher ribeirinha para vocês, rapidamente, antes que a gente continue a apresentação. Socorro, Doris.
Vocês podem Pode ficar abrir aqui. a câmera e o microfone se quiser, ou só o microfone. Vou clicar no. Já, socorro. Bom dia a todas. Eu me chamo Maria Perpétua Socorro da Silva Rodrigues. Sou do município de Tefé, da comunidade do Bacuri. E sou mulher ribeirinha, né? Sou da terceira geração. Minha avó era parteira, minha mãe era parteira, eu sou parteira. E sou presidente da Associação das Parteiras do Estado do Amazonas, Associação Algodão Roxo. Maravilha. E a Socorro também no Brasil, na Amazonas, está também em territórios tradicionais, né, de povos originários lá do Brasil. Então, seguindo aqui na nossa apresentação, eu queria então falar um pouquinho de fontes teóricas, né, em relação à questão de decolonialidade. Primeiramente, eu queria mencionar a Linda Turhawaí Smith, que é uma pensadora maori da Nova Zelândia e que escreveu, né, esse livro chamado Descolonizando Metodologias, Pesquisa e Povos Indígenas, que é hoje uma das dos trabalhos mais importantes na questão de decolonização de metodologias de pesquisa. Mas antes de, né, chegar na Linda, a gente tem que falar de pessoas que foram importantes na construção desse pensamento decolonial na segunda metade do século XX, que foram Frantz Fanon e Eduard Said, né? O Fanon, ele era um homem preto, nascido na ilha de Martinica, no Caribe, que é uma colônia francesa, então ele tinha a cidadania francesa, e o Eduard Said, um homem palestino, que passou a maioria do seu tempo como acadêmico nos Estados Unidos. Então, esses dois pensadores trouxeram para a gente esse pensamento de como o colonialismo pensa o outro, né? O Frantz Fanon fala muito da questão da racialização do outro nesse processo colonial, enquanto que o Eduard Sa Said fala dessa relação do exoticismo, né? Do fato de que o colonizador exotiza o pensamento do outro, que não é ocidental europeu, transformando assim em um pensamento menos que vale menos, né? Então essas reflexões vieram das ciências sociais, né? Apesar do Fanon ele ser um médico, ele é um médico psiquiatra, então eu acho que muitas das reflexões que ele faz também vem a partir da prática médica, né? Mas aí eu também quero falar de um outro pensador que é mais recente, assim como a Linda Smith, que é o português Boaventura de Sousa Santos, né? Ele escreveu também essa obra chamada Construindo as Epistemologias do Sul para um pensamento alternativo de alternativas. E ele fala do pensamento pós-abissal, né? Então a gente vai falar um pouquinho mais aqui do pensamento do Boaventura de Sousa Santos. Então, por que descolonizar a pesquisa, né? Primeiro, eu estou trazendo aqui para vocês nesse slide o livro Parteiras Tradicionais, Conhecimentos Compartilhados e Práticas e Cuidados em Saúde, que foi produzido através de uma metodologia e teoria decoloniais e
metodologias antiopressivas e participativas, né? Nós temos aqui hoje a participação de pessoas do Instituto Mamirauá, né, que são pessoas que participaram no processo de construção desse livro, assim como a Fiocruz Amazonas e o Instituto de Pesquisa do Amazonas, né? Então, esse livro demonstra o processo de pensamento decolonial, incluindo, né, o processo epistemológico de conhecimento, de construção de conhecimento das parteiras tradicionais. E então, essa inclusão, né, dos parceiros na concepção, na execução e no processo da pesquisa como um processo horizontal, e também na disponibilização do resultado dessa pesquisa, né? Esse livro, por exemplo, é algo que vocês podem encontrar de graça em PDF na internet. Então, esse também é um dos princípios importantes da decolonialidade, né? Então, a gente faz isso por quê? A gente faz isso porque é necessário a gente entender a sociedade e buscar uma sociedade mais justa, e também pelo conceito de segurança cultural, mas também para não cometer o que Boaventura de Souza Santos chama de epistemicídio, né? A epistemologia é o conjunto de conhecimentos, né? Então, o que acontece quando a gente fala de pensamento, da imposição do pensamento colonial, nós temos o pensamento que o Boaventura de Souza Santos hoje chama de epistemologia do norte e epistemologia do sul, né? E os conhecimentos das parteiras tradicionais estão dentro dessas epistemologias. Então, o que que ele diz? Ele fala para a gente que as epistemologias do Sul partem de uma premissa, de uma compreensão do mundo que excede a compreensão do mundo ocidental, né? Ontem, não sei se vocês estiveram, mas a Tânia Parque de Xirapa, que estava justamente falando para a gente disso, né, de como a parteria indígena ela se junta a uma cosmologia indígena, né? Então, essa compreensão de mundo, essa cosmologia, ela é diferente da compreensão ocidental. Então, e dois, essa experiência cognitiva, né, dessas epistemologias do Sul, elas são diversas, né? E o que ele chama de epistemicídio é o apagamento e a destruição dessa forma de compreender o mundo, né? De formas rivais da ciência de compreender o mundo. Então, o que ele está dizendo e que eu quero trazer aqui com essa pesquisa e que outras pessoas também têm feito, é a reparação desse processo de epistemicídio, né? A gente faz isso para combater esse epistemicídio e pela valorização das epistemologias do sul, das epistemologias diferentes, por elas mesmas e não como um tampão de conhecimento até que o conhecimento ocidental domine, né? Então, no caso, por exemplo, não é uma coisa esperando que tenhamos profissionais treinados suficientes, né? Não, as parteiras tradicionais, elas têm um conhecimento que tem um valor próprio, né, uma epistemologia própria. Então, o que me traz aqui a nossa área de pesquisa, então, o pé está situado na região do Alto Solimões, no Amazonas, né, está no meinho aqui do mapa. A Socorro vem da comunidade do Bacuri, que está inserida no município de Tefé.
É importante saber, né, também que essa região é uma região distante, onde o acesso se faz por barco ou por avião, né? Então, o acesso a uma região que é muito extensa também, ele pode ser bastante complicado. A metodologia da minha pesquisa foi feita em bola de neve, então eu entrei em contato com os parceiros do Instituto Mamirauá, que eu aproveito para agradecer novamente pela parceria. Que foi uma parceria valiosíssima. Temos aqui representantes hoje do Instituto. E a partir desse contato e do processo do livro, eu fui coletando dados em processo de entrevistas semi-dirigidas efetuadas em agosto do ano passado. Essas entrevistas foram feitas com as parteiras que participaram do livro que eu mencionei e os pesquisadores do projeto, né, que levou ao livro Parteiras Tradicionais, Conhecimentos Compartilhados, Práticas em Saúde. Então, os temas abordados nas entrevistas foram assim: eu sempre fazia as mesmas perguntas, né? Foram as perguntas, um questionário semi-dirigido, mas que eu ia adaptando um pouco. Então, a maioria dos os temas chaves são esses aqui, né? Tanto a nível da discussão como o que apareceu na minha. Eu ainda estou fazendo minha análise de dados, mas o que apareceu na análise de dados prévia, né? Então, uma das minhas perguntas é por que a parteira é importante, né? E assim, unanimamente, né, tanto as parteiras como os pesquisadores me disseram como a parteira, ela entende a mulher, né, e suas necessidades. Isso faz parte daquele conceito que eu estava mencionando antes de segurança cultural, que também é um conceito trazido por enfermeiras da Nova Zelândia, né, enfermeiras Maori. Então, ela entende, né, da onde que então, essas mulheres, quais são as necessidades culturais específicas daquela mulher, porque ela está ali, ela faz parte daquela comunidade. Ela também é acessível para sua comunidade, tanto em qualquer hora do dia ou da noite, por essa compreensão para responder perguntas, e também em pontos a caminho da cidade, né? A Socorro, não sei se ela vai falar disso, mas ela me contou, por exemplo, uma história de uma mulher que estava a caminho, de ter fé e passou pela comunidade dela, né? Porque muitas vezes as pessoas vêm de locais muito distantes, de barco. Então, a Socorro, por exemplo, efetuou um atendimento de uma mulher que estava a caminho da cidade. E as parteiras falam muito desse dom que elas têm, né? E dessa relação também com algo maior, e o trabalho que elas fazem por esse, por amor pelas mulheres que elas atendem, né? E o que que elas fazem? Elas fazem massagens, elas puxam a barriga, elas sentem o bebê, elas sabem a posição do bebê, elas dão conselho, inclusive o conselho de quando ir para o hospital, né? Tem essa confiança com as mulheres. E elas têm o conhecimento de plantas medicinais. Outra coisa, outro tema que aparece, né, unanimemente, é a proteção que as parteiras trazem em relação a processos de violência obstétrica. Então, todas as parteiras com quem eu conversei, sem exceção, relataram processos, né, de humilhação, de maus tratos, nos serviços de saúde, e a parteira, ela traz com o seu conhecimento, sua posicionalidade, uma proteção a essa violência, né? E aí, novamente, eu quero trazer que o conhecimento da parteira, nesse sentido, ele, ao meu ver, não deve ser visto novamente como um tampão à espera de que tenhamos melhor cuidado, né? O conhecimento da parteira, nesse sentido, ele deve ser integrado plenamente no combate à violência obstétrica. E aí, para terminar, antes de passar a palavra para Socorro, eu queria falar desse último tema,
que é o do que a parteira precisa, né, para esse fortalecimento da sua atuação nesses eixos que eu mencionei, e para que ela seja reconhecida no seu valor, né, que o seu conhecimento, que a sua epistemologia seja reconhecida, pelo valor que ela tem, né? Então, foi mencionado tanto pelas parteiras como pelos pesquisadores a questão do fortalecimento político, né? Isso é uma das coisas que a Socorro vai falar aqui para a gente hoje em relação à associação. E também, lógico, a questão do fortalecimento e do apoio material. Então, as parteiras, elas fazem isso por amor, elas têm esse dom e essa relação, né, com Deus, com o Espírito, que move elas muito nessa relação de amor e serviço para com outras mulheres. Mas elas são seres humanos e elas têm necessidades materiais. Muitas delas, com quem eu conversei, são idosas, têm problemas de saúde. E também pela questão das distâncias, né? Então, elas também precisam de ajuda no deslocamento. Então, muitas mencionaram a questão do auxílio com barcos, com motores, né? E com questões nesse deslocamento. Então, eu vou fechar agora, né, a minha parte da apresentação. Voltamos um pouco, eu volto na conclusão e para as perguntas, e vou deixar a Socorro falar um pouco, então, da questão, do fortalecimento das parteiras e do que elas precisam. Socorro, é com você. Pode abrir sua câmera e seu microfone. Fica com nós, Socorro. Bem, falar um pouco aqui do nosso trabalho, né, e da nossa associação. O trabalho das parteiras tradicionais aqui no nosso município, nós trabalhamos em comunidade. O trabalho, por que parteira tradicional? Porque a parteira, ela trabalha domiciliar, ela vai na casa da mãe, da que vai ter o bebê, e lá ela faz o parto. A mãe, o parto natural, então, parteiras tradicionais, que vem de tradição, vem da avó para a mãe, para a filha, e vai passando de uma para outra. Aqui no nosso município, são várias comunidades, locais pequenos, que nós chamamos de comunidade. Então, em cada comunidade, às vezes tem parteiras, às vezes não tem. Então, quando não tem parteira nessas comunidades, elas trazem para outra comunidade, então, vem pegar a parteira, para levar a elas até a casa da grávida. E dentro do nosso município, o índice de mortalidade infantil com parteiras não é baixo, porque não tem morte de crianças em mão de parteiras que faz o parto na domiciliar, que são as parteiras tradicionais. Já a associação, né? Eu quero também interromper um pouquinho, Paloma, quando eu estiver perto do meu tempo, você me avise aí, amiga, porque eu estou aqui a primeira vez participando de uma reunião, assim, de um congresso, de uma conferência online. Então, a associação foi criada para nos fortalecer, porque até então as parteiras existiam, mas não era conhecido o seu trabalho. Depois da associação formada, aqui no nosso município, no estado do Amazonas, muitas parteiras já conseguiram, né, alcançar muitos objetivos, como material para elas trabalharem, porque elas trabalhavam com seu material artesanal, né? Mas as indígenas têm o seu material artesanal, as parteiras também tradicionais têm o seu material artesanal, porque a gente já traz, né, essas culturas indígenas. Então, tudo era artesanal, como se cortasse o umbigo, com o que ia amarrar. Então, tudo era artesanal. Já com a associação, a gente já tem disponibilidade do material, né? Que são as luvas, que são o material de limpeza, a capa, as panelas para esterilizar esse material. Então, a associação, ela tem ganhado força nesse sentido, para que as parteiras tivessem mais conhecimento, também com os cursos que vai estar tendo,
os congressos que nós temos participado, a gente vai entrando, vai participando, e a gente vai ganhando conhecimento e vai dando conhecimento, porque a parteira tradicional, ela tem muito conhecimento. Ela tem muitas maneiras de trabalhar num parto que muitas vezes elas precisam passar, né? Como pegar a barriga. É, em todas as reuniões que nós temos, sempre tem uma grávida e a gente coloca as parteiras antigas, vão pegar a barriga, a gente fica olhando. Então, elas têm um conhecimento de uma criança estar sentada, bater uma ultrassom, a criança estava sentada e a mãe foi lá comigo e disse: olha, o bebê está sentado. Eu fui pegar: não, o bebê está perfeito, já tá, já vai nascer, com uma semana nasceu. Então, isso aqui é conhecimento de Deus, conhecimento, dons, que as parteiras indígenas, as parteiras traz, né, com a sua parentela, depois de ver a avó, depois de ver minha mãe. Minha mãe fez 1.000 partos, né? Minha mãe morreu ano passado, dia 1º de abril, mas ela na minha comunidade, duas crianças, ela não era madrinha, porque todos os partos que ela fazia, ela já se tornava madrinha daquela criança. Então, na minha comunidade, era muito grande, e das outras comunidades, que a minha mãe fazia parto na canoa, fazia parto na praia, que a gente mora na praia, fazia parto na sala de casa, que não dava tempo, como a gente fizemos naquele parto que eu relatei para você. Então, aqui, essa participação nessa conferência para nós é muito importante daqui do estado do Amazonas, porque a gente está podendo falar um pouco do nosso trabalho, podemos falar um pouco da nossa associação. Precisamos mesmo divulgar através dessa conferência, um trabalho que está sendo divulgado, através do trabalho da Paloma, um trabalho que está sendo divulgado, a nossa associação. E as parteiras tradicionais aqui do estado do Amazonas trabalham assim: trabalhamos com a nossa escultura, com nossos materiais artesanais, com as nossas garrafadas, com o chá caseiro, mas agora estamos tendo apoio também com material que está sendo doado para as parteiras aqui do nosso estado. E é isso, eu não sei quanto tempo a Paloma. Me informe aí, amiga. E aqui eu estou olhando, então na posso. Tá Oi. bem de tempo, Socorro. Se quiser, pode continuar aí mais uns 5, 10 minutos, tá ok. Mas Então você aqui que sabe. eu vou. Tá ok. Eu vou passar a oportunidade aqui para minha colega, que está aqui do Instituto Manirauá, que é um instituto que logo que eu entrei para a presidência, eles me apoiam, me apoiaram, né? E têm me apoiado todo o tempo. Apoiado não a mim, mas a associação, as parteiras, com os cadrastos que nós temos feito. Eu vou passar esses 5 minutos aqui para ela, amiga. Olha, para mim, meu nome é Maria das Dores Marinho Gomes. Sou neta de parteira, sou filha de parteira. Sou do município de Fonte Boa, do estado do Amazonas. Para mim é muito gratificante. Já fui secretária da Associação das Parteiras. Hoje estou assessorando as nossas parteiras, porque é muito difícil as parteiras nas suas comunidades chegar até a cidade para estar se comunicando, para estar participando de uma conferência dessa. Então, quando a gente consegue uma internet, quando consegue se mobilizar, a gente consegue trazer essas mulheres para dentro da televisão, para dentro do mundo, né? Que está nessa conferência, está dentro do mundo, do Brasil, fora do Brasil. Então, as parteiras, elas são mulheres muito simples que precisam de uma canoa, de um motor rabeta para se locomover, mas que também precisam dos seus materiais. Muitos municípios já alcançaram, mas muitos municípios que nós ainda não conseguimos chegar até elas, elas não têm uma simples luva, né? Uma simples tesoura, né? A gente chega com elas dizem: eu não tenho tesoura, eu estou cortando com algo que eu improvisei. Então é muito importante a gente dizer para o Brasil e para o mundo que essas parteiras elas precisam ter o seu reconhecimento, os seus direitos. Por quê? Porque elas fazem com amor, não recebem nada. Às vezes elas ganham 1 quilo de açúcar, um pacote de café, mas o que elas necessitam mesmo
é ter um material para elas conseguirem fazer um parto de qualidade, né? Elas fazem da forma que elas podem, que elas conseguem. Mas se todo o nosso Brasil olhassem para nossas parteiras, todo, que elas necessitam desse apoio, desse olhar, e elas necessitam ter esse material só para melhorar a qualidade no parto. Eu agradeço. Eu agradeço porque é uma grande oportunidade. Muito grata, Doris, por suas palavras e sua participação aqui. Tivemos aqui, né, temos a honra de ter a participação de vocês duas, o que é maravilhoso e muito importante. Podem continuar aqui na câmera, porque agora a gente pode abrir para perguntas, né? E a gente pode abrir para perguntas, comentários. Susana, I think if you want, we can open for questions and comments. Muchas gracias, muito obrigado por estar aquí ahora, Doris, y Paloma y Socorro, por su tiempo. Yo sé que no ha sido muy fácil conseguir a veces el internet. No sé cuánto han tenido que viajar, Doris y seu microfone ficou mudo, Susana. Oh, perdão. Não sei quanto han tenido que viajar Doris e Socorro para estar em esta reunião. Doris mora em Tefé, né, Doris? Mas a Socorro, ela mora a 40 minutos de barco de Tefé. Barco? Barco, sim. Na Uau. Amazônia, sim, né? Isso que eu estava falando. Aqui nessa foto a gente pode ver, né? Os rios da Amazônia são como estradas, né? Highways. Sim. The Amazon rivers are like highways. E aí Sim. as pessoas andam de barco e é essa a forma de deslocamento, né? Se alguém tem alguma pergunta para Denis, Paloma, para Socorro, por favor. Incluso algún comentario sobre el trabajo que está haciendo. Paloma, yo tengo una pregunta para ti, y esto es, no sé si lo puedes luego traducir al portugués. Es, tú al ser la investigadora, ¿cómo trabajaste con los comités de ética y si hubo algo, porque en el ambiente occidental existe este permiso de ética para hacer investigación, pero si en el contexto de las parteras tuviste que haber tenido otro, no sé, un comité con permiso de las comunidades o de las mismas parteras para hacer tu investigación. A Susana está me perguntando sobre o processo de conselho de ética, né, da minha pesquisa, se eu tive que pedir a permissão também de vocês, para trabalhar com as parteiras. Sim, Susana, eu fiz um processo de conselho de ética dentro da minha universidade, que é a Universidade Huron, e foi um processo de conselho de ética bastante extenso, pela questão da dificuldade de entender o quanto essa pesquisa seria ou não prejudicial de alguma forma para a segurança das parteiras. Eles me pediram para fazer um questionário e uma ferramenta que ajudaria as pessoas a avaliar se a participação e a exposição pública na participação dessa pesquisa traria algum malefício, né? Então, as pessoas tinham que preencher um formulário de consentimento esclarecido, claro, mas também responder a perguntas em relação à sua segurança. Então, eu só passei por esse processo de conselho de ética dentro da minha universidade, então eu tinha essas ferramentas de trabalho
a nível de consentimento e de ajuda com a ferramenta para as pessoas entenderem o quanto a participação nessa pesquisa era perigosa ou não para elas. E com cada pessoa, eu fui lendo, né, esse questionário e fazendo essa resposta, porque várias das parteiras não sabem ler, né? Então, eu fiz esse processo com elas oralmente, lendo o questionário. Mas o meu contato foi direto com o Instituto Mamirauá, né? Que a Doris é uma das pessoas que trabalha nesse instituto, com quem eu tive contato quando eu estive lá. E o Instituto, ele já desenvolve um trabalho com as parteiras e já tem esse contato. E já é um contato horizontal, né? Então, não existe essa necessidade de pedir a permissão, porque a confiança, ela já existe ali, né? No trabalho, é um trabalho que é feito já, que as próprias parteiras sabem que é um trabalho que é feito para o benefício delas. E tu tivesse que viajar a Brasil para ser? Sim, eu tive uma pequena ajuda, eu tive uma bolsa de pesquisa e uma pequena ajuda para essa viagem, mas eu assumi a maioria dos custos dessa viagem. Eu aproveitei que no ano passado, em agosto, eu já estava no Brasil, e fui até Tefé. Eu passei uma semana em Tefé, foi pouco tempo, mas foi bem produtivo. E aí, como eu fui, eu me dei conta, na verdade, primeiro, por causa da pandemia, a previsão era que eu fizesse as entrevistas à distância. Mas eu fiquei muito feliz e entendi que, realmente, para fazer pesquisa na Amazônia, não só por eu estar lá, porque é maravilhoso estar lá, mas para fazer pesquisa na Amazônia, é preciso que a gente vá a campo, por causa das dificuldades essas de deslocamento e de comunicação, né? A internet e o telefone, eles falham, eles variam, né? Em um momento tem internet, outro momento do dia não tem. Então, é muito importante esse contato direto com as pessoas. Yeah, well. A Filomena, oi Filomena, um beijo para você, que bom você estar aqui. Eu vou ler aqui o seu comentário. Fico feliz de participar dessa apresentação tão importante. Obrigada a vocês. Pergunta, queria saber sobre a capacitação das parteiras mais jovens. Elas estão interessadas em aprender sobre a parteria tradicional, as ervas medicinais, ou então mais interessadas na medicina moderna? E ela tem outra pergunta, que é: as parteiras tradicionais da Associação Algodão Roxo são salariadas pela Secretaria de Local? Muito grata, Filomena, pelos seus comentários e a sua pergunta. Eu vou deixar a Doris e a Socorro responderem essas perguntas primeiro. E aí, se precisar complementar alguma coisa, aí eu complemento. Mas, Doris, Socorro, não sei se estão aí ainda. Será que elas caíram? Doris, você está por aí ainda? Não, né? Não sei. Estou achando que elas caíram. Bom, então eu vou responder, Filomena, assim, baseado, né, no que eu ouvi, no que eu vi, na minha experiência. De fato, assim, existe uma problemática em relação a isso, né? As parteiras mais jovens. A Socorro, né, é uma pessoa relativamente jovem, ela tem a minha idade, então eu quero acreditar que somos ainda jovens, mas eu sei que você está falando ainda, né, de mulheres ainda mais jovens, e realmente existe essa dificuldade, né? As parteiras, elas estão envelhecendo,
E pelo fato do estilo de vida, da dedicação, né, serem também algo bastante complexos, assim, que demanda muito, né, as jovens não têm tido tanto interesse. Porém, eu conversei com algumas parteiras, né, uma das fotos que a gente vê a parteira com a sua nora, né? E algumas parteiras me falaram isso, que suas noras, suas filhas, né, se interessam um pouco e se aproximam do trabalho. Mas esse é um dos trabalhos que elas vêm fazendo, né, em relação às mulheres mais jovens, a encontros de parteira e como manter, né, esse conhecimento para as mulheres mais jovens. Em relação ao salário, né, e a associação, não, a associação ela não tem salário para as parteiras, né? A Secretaria de Saúde de Tefé e dos municípios próximos, né, Alvarães, que também são municípios que elas trabalham ali na organização das parteiras, também não tem salário. Porém, assim, existem processos de encontros, de capacitação, também de. Como a Socorro estava mencionando, ajuda com material, né? E uma das coisas que elas estão lutando dentro da associação é justamente para que exista esse diálogo com a Secretaria de Saúde e que elas venham a ter, né, esse salário, e talvez integradas um pouco na mesma lógica, dos nossos. As pessoas que intervêm junto à Secretaria de Saúde, como agentes comunitários de saúde. Aliás, algumas parteiras, inclusive, já são agentes comunitários de saúde, né, Suzana? No Brasil, nós temos essa função que é reconhecida dentro do nosso sistema de saúde, que é o agente comunitário de saúde, né? E a parteira, algumas das parteiras já fazem essa função. Mas uma das maneiras que a gente vê, que a associação vê de integração das parteiras no sistema de saúde para receber um salário, etc., seria através dessa função. Bom, eu acho que Muito a gente está chegando no final, né, Suzana? O obrigado. Muito obrigado que por la presentación. No sé, Paloma, si puedes pasar a la siguiente slide. I think you have the Yes, moderator. I can give you. Essas são as minhas referências. E aquí, obrigado. Están el contacto de Paloma Sim, meu y contato Socorro. aqui da Socorro.